tak se nechá. Está priceless. É? Ação. Pera. Já? Era só para deixarmos passar o avião. Tirou 10 anos, mesmo. 10 anos. Agora vais cantar, não é? Infelizmente. Jurado dos ídolos, pá, jurado dos ídolos. Corta! Está a gravar o som? Ação! Espera aí. Quando quiser. Ok. Depois faço uma massagem. Para tu descontares um bocadinho. Massagem. Desculpa. Como era o que eu vou dizer? Depois faço uma massagem para descontrair. Então, já filmaste tudo. Eu vou desligar aqui um bocadinho isto. Está bem, está bem. Porque o cabo está aqui mesmo preso. Até me ofereceu massagens nas filmagens. Cuidado, não misturas as vozes agora. Vou estar a criar alguma uma câmera, não vá. Cheio de café, tem aqui. Já foi tanto. O chazinho também já foi tanto. Ai, não. Estava quentinho. Queria dar-te como prova do forma. Amanhã, filho. Acabámos nesta rua. É engraçado. Foi ela que me obrigou a comprar esta loja. Ela sabia melhor do que eu a minha paixão pelo cinema.